Meu nome é Jerry Hartfield e eu tenho uma produtora de vídeos aqui em Anaheim, Califórnia. E nosso foco principal são reality shows para a TV. E se vocês já assistiram a Tornado Trackers, esse é um dos nossos. Recebemos uma fita pelo correio. Era o piloto de um novo reality show chamado Fenômenos Paranormais. E era de um jovem produtor chamado Lance Preston. A ideia era que ele e o seu grupo de investigadores paranormais iriam investigar aparições de fantasmas e coisas desse tipo. E isso foi antes de todos os shows de caçadores de fantasmas que passam por aí. Ele estava à frente do seu tempo. Meu nome é Lance Preston. Quando era um menino, minha família se mudou para uma casa que eu descobri logo que era assombrada. As coisas que encontrei ficaram comigo para sempre. Desde então, eu fiquei obcecado por tentar capturar provas de que essas coisas realmente existem. Venham comigo e meu grupo de hábeis investigadores paranormais. Enquanto nos aventuramos em alguns dos mais assombrados lugares conhecidos pelo homem, passaremos a noite captando tudo em câmera. Se estiver pronto, é hora de ver alguns fenômenos paranormais. Fenômenos paranormais. E as coisas iam muito bem, quer dizer, as edições que voltavam estavam ótimas. Estávamos muito animados. Realmente íamos muito bem. Então, finalmente chegaram ao sexto episódio. Tem algo mais que gostaria de dizer? Sim, e eu quero ser bem claro quanto a isso. O que vocês verão não é um filme, tá bom? Foi montado a partir de 76 horas de gravações adicionais de mini DV, gravados para o show do Lance. Nenhum quadro foi alterado, nem manipulado de forma alguma. É o material bruto que foi reduzido no tempo. Fenômenos Paranormais, Episódio 6, O Hospício Assombrado. Versão brasileira Lex. Claquete. Tá bom. Alô, alô, testando. Lance Preston. Aqui, ó. Mostra o prédio ali atrás, isso, mostra. Eu vou me mexer um pouquinho, mas... Tá pronto aí? Tô pronto. Você tá na tomada ainda, eu quero você bem soltinho. Vai, dá um passinho pra trás. Vai lá. Tá bom aqui? Isso. Boa noite, bem-vindos a outro episódio de Fenômenos Paranormais. Sou seu apresentador, Lance Preston, e nesta noite estou muito animado para levá-los a um dos lugares mais apavorantes em que eu já estive. Atrás de mim está o Hospital Psiquiátrico Collingwood, e é um dos 6 prédios espalhados por mais de 32 hectares de terra perto de Rice. Peraí, vai ter que cortar, tem um cara passando aí atrás, peraí. Vamos seguir daqui, vou fazer o começo de novo, tá bom?